Conhece o Mercado do Sítio? O Mercado do Sítio é o supermercado da Cooperativa dos Agricultores de Santo Tirso e Trofa, que tem à venda produtos da atividade agrícola da região aos melhores preços. Temos disponível para toda a população posto de abastecimento com GPL e combustíveis aos preços mais baixos, posto de venda de produtos veterinários, rações para animais, adubos, herbicidas, fungicidas e todos os utensílios agrícolas. Cooperativa dos Agricultores dos Conselhos de Santo Tirso e Trofa, há mais de 40 anos ao serviço da região. Foram 6 dias de muita música, animação e várias atividades espalhadas pelo concelho. De 6 a 11 de julho, as festas de São Bento atraíram milhares de pessoas a Santo Tirso numa edição que superou as expectativas. Este ano, a Câmara Municipal procurou uma descentralização das festas, colocando atividades por vários locais da cidade e optou por um cartaz que lhe agradasse a todas as idades. O balanço é espetacular. Houve uma afluência muito grande de pessoas às festas. Houve uma envolvência muito grande do público nos vários cenários das festas, na praça do município, aqui na Quinta de Fora, à volta do Mosteiro, no Parque dos Carvalhais, junto ao Tribunal. Houve uma envolvência muito grande, houve um programa muito diversificado e o meu convencimento e a minha convicção é de que este ano tivemos umas festas ainda maiores e melhores do que nos anos anteriores. Atingimos um patamar que vamos ver se conseguimos aguentar nos próximos anos esta qualidade, esta diversidade e a diversidade de programa e diversidade de lugares, de tal modo que a cidade toda esteve envolvida nas festas, porque tivemos a preocupação de colocar os vários eventos das festas em várias partes do território da cidade, separar a festa religiosa propriamente dita da festa profana e, mesmo assim, ter um programa internacional, um programa que agradou aos nossos visitantes, nomeadamente às cidades geminadas, que tiveram cá 8 delegações de cidades geminadas com Santo Tirso, da Itália, da França, da Alemanha, do Brasil, de São Tomé, da Galiza, mas sobretudo para a população do nosso município. A minha convicção é de que a população ficou agradada, gostou das festas e eu tenho recebido na rua, quando ando na rua, muitas manifestações de regozijo e de agrado pelo programa das festas. Do programa faziam parte os concertos de artistas como os Dama ou Ecos da Cave, mais um dia de baile no Largo, a Praça Colorida e uma sessão de videomapping. Este ano, se eu posso, enfim, na minha opinião, aquilo que marcou de facto e foi diferente foi os Ecos da Cave, o seu regresso depois de muitos anos de ausência dos palcos e o modo brilhante como eles atuaram e também o modo avassalador como a população do concelho acorreu para ver novamente os Ecos da Cave, não só do concelho, mas daqui da região do Porto, de Passo Ferreira, da Trofa, de Famalicão. Vi aí muita gente, muitas pessoas de fora do município. As festas encerraram ao som da fadista Gisela João, na Quinta de Fora, num concerto que também atraiu várias pessoas. As festas de São Bento são a maior romaria da cidade e têm surpreendido todos os anos as milhares de pessoas que visitam Santo Tirso por esta altura.